quero falar para você. Não tenha medo de enfrentar a vida. Pule esse obstáculo. Confia. Confia. E tenha muita fé que você chega lá. Porque o medo também faz parte da vida. Eu sei disso. O medo, a insegurança e a incerteza. Mas eu posso falar para vocês. Não tenha medo. Pisa no medo. E firma o seu peito para frente. E tudo vai dar certo. Não se sente diminuído por ninguém e nem se sente inferior a ninguém. Seja você mesmo. Seja cada dia nós mesmos.